Quando Horus perdeu seu olho em uma guerra com Seth, os antigos egípcios acreditavam que o olho se transformou em uma videira, cujas lágrimas viravam vinho. Textos que remontam a 3150 a.C. contêm o hieróglifo para videira. Visto como extremamente valioso, o vinho era muito cobiçado pela elite. Também era uma parte essencial de muitas cerimônias religiosas. Uma tradição de milênios, o cultivo da uva e a produção de vinho eram regimentados de acordo com a típica burocracia do Egito Antigo. Os egípcios mantinham registros detalhados de vinicultores, identificados em rótulos. Os proprietários de terras com um mínimo de respeito próprio normalmente mantinham um vinhedo. Isso acontecia muito nas regiões de Fayum e no delta do Nilo. Os documentos mostram que apenas alguns artesãos podiam fornecer os cascos necessários para armazenar e transportar vinho. Isso e um controle de qualidade rigoroso estabelecido para cada etapa da produção de vinho mostra que antigos egípcios sabiam que a qualidade e longevidade do vinho poderiam ser facilmente afetadas por inúmeras variáveis, a que prestavam uma atenção especial. Os egípcios tinham tipos diferentes de vinhos, a maioria com qualidade de boa a muito boa. O doce Shedé, que levava mel. O suave Nejem, obtido a partir da secagem de uvas ao sol. O Má, reservado para cerimônias religiosas. E finalmente havia o Paur, o vinho considerado medíocre, resultado da segunda prensagem de uvas e reservado para um paladar menos exigente.